Estamos on, amantes da laranjinha, mais uma transmissão, trazendo aqui a Liga Cearense de Basquete, temporada 2022-2023 para vocês, segunda transmissão desta temporada maravilhosa. Já transmitimos um jogaço, nível de primeira divisão, porque dessa vez a gente reestruturou a Liga e dividimos a Liga em duas divisões, primeira e segunda, Série A e Série B. Jogos mais nivelados, jogos mais bem estruturados, jogos mais jogados. Oportunidade da Série B se reestruturar, dos times da Série B se reestruturar, evoluir e estar disputando um jogo de alto nível. Dessa vez, Henrique Jorge contra Uni Ateneu. A gente acabou de ver um jogaço entre Amigos da Caixa e Aba Puiarés. Melhor para Aba Puiarés, mas foi por um detalhe. Haja visto o placar do jogo, 65 a 64. Então, um jogaço que a gente já transmitiu para vocês. Iremos voltam à quadra depois de 126 dias. O jogo que nunca acabou. Pela transmissão que a gente trouxe para vocês nas quartas de final, 126 dias atrás, ela caiu. Play-in, tô querendo falar de quartas de final, é play-in 2. E me corrigindo, segundo jogo de play-in que a gente teve na segunda temporada, entre Henrique Jorge e Uni Ateneu. A transmissão a gente acabou não conseguindo concluir, a gente trouxe esse jogo de novo aqui para vocês, que é o jogo que já está abrindo, um dos jogos que está abrindo a temporada 2022-2023, beleza? Então, vamos pro jogo agora direto aqui, ó, falando diretamente comigo, vamos de protocolo dos 3-6, curte, comenta e compartilha, já vou entrar aqui para estar participando junto com vocês da transmissão. Tivemos mais de 100 pessoas assistindo simultaneamente, tivemos poucos likes, hein? Alguém não estava assumindo que estava gostando desta edição maravilhosa, então vamos chegando. Primeiro, você está assumindo, é você sentando o dedo no like. Beleza? Então assistiu, já aplica o dedo no like para você estar. Tá, 51 pessoas assistindo e apenas 13 likes. Então você que está assistindo e não deixou o seu like ainda, ó, vai lá e dá o play no like. E vamos participando dessa transmissão junto com a gente. Vem participando aqui no YouTube e lá no Instagram, marca @ Liga Cearense de Basquete, que você vai poder estar participando com a gente desta transmissão. Equipes já em quadra, vamos passar aqui para vocês os quintetos titulares. A equipe do Uni Ateneu com várias modificações, várias caras novas, algumas modificações. A equipe do Henrique Jorge com basicamente a base permanecida, com exceção do Maílson, que agora tá jogando pelo Amigos da Caixa, né, como a gente viu. E no Uni Ateneu, as mudanças, a saída do Hermínio, a saída do André, do próprio Zoi, né, do Alisson, e do Rodrigo, né, que a gente viu atuando pela equipe do Aba Puiarés. Então várias mudanças pela equipe do Uni Ateneu. Vamos ver como o Uni Ateneu vai trabalhando com essas novas peças, né. Uma das novas peças é o Jackson, que tava jogando pela equipe do Henrique Jorge. Tá certo? Então, será que vai ter lei do ex pra aqui na Liga Cearense de Basquete? Vamos para as escalações pela equipe do Henrique Jorge. Vem o camisa número 5, o Ramires. O camisa número 6, o Adrian. O camisa número 12, o Edberto. Camisa número 33, o Roberto. E o camisa número 14, capitão Nirley Quinto, a máquina. Pelo time do Uni Ateneu, vem o camisa número 7, o Jackson. Camisa número 5, o Alisson. Camisa número 15, o Atos. Camisa número 1, o Bruninho. E o camisa número 6, o Alexandre Baima. E vem a primeira posse de bola aqui da Liga Cearense de Basquete. Bola já subiu. Primeira posse de bola com a equipe do Henrique Jorge. Já desperdiça o primeiro ataque. Vem o Uni Ateneu com o Bruninho acelerando o jogo. Soltou fora com o Atos. Pensou, chutou para três. Cai a primeira bola de três do jogo. A primeira bola de três é da equipe do Uni Ateneu. Vem ele, um dos três mosqueteiros. Atos converte essa primeira bola de três para a equipe do Uni Ateneu. 3-0, restando 9-22 nesse primeiro período. Olha o Adri, ameaça Nirley, bate para dentro. Bola baixa no ar e não cai, rebote é do Baima, Alexandre Baima. Vem o Bruninho acelerando, soltou com o Atos, ele ameaça, soltou fora do outro lado com o Alisson, achou o Bruninho, ele espera a movimentação, sobre o Jackson para jogar com ele, defesa do Ramires para cima dele. Vem o Bruninho, bateu para dentro o Bruninho, com o Baima, bela bola do Bruninho para o Baima. Baima que é uma nova
peça de reforço da equipe do União Ateneu, começando muito bem no jogo. 5-0 é o placar até agora. Bola baixa no aro. O arremesso do Roberto não cai, mas o rebote é do Adrian. Acha o Nirley embaixo do garrafão, vai subir o Nirley. Bola não cai, briga pelo rebote. Rebote foi do Adberto, mas com falta. A bola volta para a equipe do União Ateneu. E aí já pede a jogada. O Bruninho, defesa do Ramires. Para cima dele, deixou com o Jackson. A bola volta, faz a finta o Jackson. Engana até o narrador, deixou com o Atos. Mais 2 pontos para o União Ateneu. Olha o Ateneu aí. Universidade Ateneu. Começando muito on no jogo. E você também fica on aqui participando com a gente na transmissão. 57 pessoas assistindo e apenas 14 likes. Vai deixando o like. Liga Cearense de Basquete, a temporada 2022-2023 está só começando aqui no canal da Aspab TV. Olha o Atos, Alisson ameaça o chute, recebe o bloqueio do Jackson. Bela bola pro Jackson, mas acabaram batendo na carteira dele. Bola fica com o Ramires. Vai ele acelerando, vai resolver! Que bola foi essa do Ramires? Consegue a falta e vai pro lance de bonificação. Vamos pro jogo, vem o Bruninho. Vem Bruninho. Espera a movimentação. Brecou, chutou pra 3. Já vai pro rebote. Só pra conferir que essa bola já tá lá dentro. E vai ampliando o marcador em Ateneu, hein? Vai ampliando o marcador. Ramires já dá o troco. Tenta não deixar o União Ateneu ampliar o placar. 10-4 até agora, bota 6 de frente nesse início de primeiro período do União Ateneu. Bola no Jackson, Jackson deu aquela dormida. Consegue pegar essa bola. Vem trazendo o Jackson, curtindo onde armador. Olha o Atos, bateu pra dentro. O Atos que tá bem demais no jogo. Consegue a falta, mas a bola não cai. Vai pros 2 lances de bonificação. É a Liga Cearense de Basquete. Patrocínio da Falou Esportes e da Além do Pódio. O seu time tá precisando, vai participar da Liga agora, tanto na Série A quanto na Série B, ou então tá se preparando para uma próxima temporada, tá precisando de patrocínio, fecha com Além do Pódio, vai além. E tá precisando de uniforme também para jogar a Liga. Várias equipes aqui da Liga estão sendo patrocinadas pela Falou Esportes. Vamos pro jogo, vem o Nirley. Deixou com o Adrian. Recebe o bloqueio do Nirlen, chutou para 3, o Adrian! Chuva de bola de 3 aqui no jogo, chuva de bola de 3 aqui no Náutico. Agradecer o Náutico aqui, a diretoria do Náutico, pela estrutura cedida sempre, né, a quadra. Olha o Jackson, deixa com o Bruninho. Olha o Bruninho, brecou, tentou o passe, nada feito. Bateram a carteira dele, mas ele volta com a bola, a defesa do Ramires para cima dele. Essa disputa é boa, olha o Bruninho para 3, a bola baixa no ar e não cai. Rebote é dele, Nirley. Jogadores mais experientes da liga. Olha o Roberto. O Bruninho tá muito afim de jogo. Começou on fire. Começou aquela máquina. E vem o HJ. Olha o HJ, olha a movimentação. Bola chega no Adrian. Para 3, ele já meteu uma, nada feito. Rebote do Baima. Rebote do Baima. Aparece o Bruninho. Ele já tenta ligar essa bola, mas entrega de graça para o Adrian. Deixa a bola com o Ramires, soltou com o Nirley, espera a movimentação. Acha bem demais o Nirley e o Roberto, mas desperdiçou uma bela bola. Desperdiçou uma bela bola. Olha o União Ateneu no ataque.
Bateu pra dentro. Nada feito. Rebote do Edberto. Nirley já tenta esticar o passe, mas não foi legal. O passe do Nirley não saiu legal. Nirley tá argumentando. O Nirley argumenta com o Adrien. O Adrien acabou desistindo da jogada antes do passe. Olha o Baima. Vem o Baima, bateu pra dentro. A bola bate no pé dele, mas ele segue com a bola. Deixou pro Bruninho. Defesa dobrou pra cima dele. Já recupera essa bola. Ramires no contra-ataque. Nada feito. Rebote é do Alisson. Vem o Atos acelerando esse jogo. Mas a defesa muito forte do Henrique Jorge. Já tá lá, toda postada. Bola vem com o Bruninho. Volta com o Alisson. Alisson daí pra três. Olha aí o cartão de visita do Alisson pra temporada 2022-2023. Cai a primeira bola de três do Alisson no jogo. Ele que é um exímio chutador de bola de três. Cai a primeira bola de três, 15-7. Restando 4:32 nesse primeiro período. Duas faltas coletivas já cometidas pelo Henrique Jorge, pelo HJ. Vem o Anyateneu com o Atos. Deixou com o Baima. Espera a movimentação. Soltou com o Alisson. Alisson pro Baima. Consegue a falta. A falta foi embaixo, segundo o árbitro David. O jogo vai ser reiniciado no fundo do quadro. Vai deixando o like, vai participando com a gente aqui no canal, moçada. 60 pessoas assistindo, número maravilhoso. Mas só tem 14 likes. Essa galera que tá assistindo e não tá dando like, vamos deixando o like pra fortalecer o canal. Olha o Baima pra três! 3 pontos pro pivôzão! 15-7, correção 18-7, restando 3:50 nesse primeiro período. Olha o Adrien. E aí, boa defesa em Ateneu. Fica difícil a situação. Teve que pedir tempo o Henrique Jorge. A gente pede um tempo também. Volta já. Estamos on, amantes da laranjinha. 18-7 é o placar até agora. Belo início de primeiro período, belo início de jogo da equipe do Inhateneu, hein? Inhateneu que foi uma das equipes que ficou em terceiro lugar. Vem com tudo para tentar o título essa temporada. Com algumas modificações, alguns reforços. Jackson, por exemplo, e o Baima. Olha o Atos, bateu pra dentro o Atos. Tentou jogar fora. Bola no pé. Segue o Inhateneu no ataque. Tem mais 14 pra atacar. Aí entrega essa bola de graça pro Henrique Jorge. Esperar a movimentação, Nirley.
Volta a bola com o Ramires. Acha bem demais o Felipe. Soltou fora. Nilei pra três. Olha a primeira bola da máquina aí. Enquadra o Felipe agora. O Felipe tava jogando pela equipe do Panela na temporada passada. Enquadra também o Felipe. E o camisa número 77, João Felipe. Roberto na defesa do Alisson. Alisson brecou, chutou pra três. O Emerson foi muito bonito, mas não caiu. Enquadra pela equipe do União Atendeu também. E aí, falta marcada. A pede a jogada aí. Com o nome do próprio time. Jogada Henrique Jorge. Pra três. A bola foi arremessou e curto. Nada feito. Briga pelo rebote. Bola volta pra equipe do União Ateneu. Tentou rebaixar o João Felipe. Nada feito. Olha o Atos. Bruninho já pede pra voltar pra quadra. Olha o Atos. Falta pra cima dele. Olha o Baima, nada feito. Rebote do Nirley. Vem acelerando o jogo com o Ramires. Segue Ramires, porta fechada pra ele pelo Atos. Já mata o contra-ataque. Olha o Nirley, se deixar ele vai chutar. Mas ele bate pra dentro. O nível de... Olha que bela bola pro Felipe. Mas a bola rebolou gaiatamente e não caiu. Volta a bola, já atendeu. 18 a 10, restando 1,49 nesse primeiro período. Galera participando aqui com a gente no canal, vai curtindo. 80 pessoas já assistindo, que maravilha! Melhor do que isso, só essa enterrada do Baima. E melhor ainda, você deixando o seu like aqui, ó, porque tem 80 pessoas. 80 pessoas assistindo, apenas 14 likes. E essa enterrada maravilhosa, maravilhosa, foi pra mãe do Baima. A tia Maria Valquíria Baima tá assistindo, a enterrada foi direto pra ela. Lá, teve uma ponte aérea aqui, daqui de Fortaleza lá pra Recife. Com a enterrada monstruosa do Baima aí de presente de aniversário pra tia Valquíria. Obrigado aí demais, eu quero toda a família aí dessa galera participando aqui. O Rafael Lassans, um dos MVPs aqui da temporada passada, avisando aqui, ó, Bruninho MVP da temporada. Lassans já falou. Galera aqui, ó, pra cima, HJ. Galera participando aqui com força, muito bem, moçada. Vamos participando, vamos contribuindo aqui. 81 pessoas assistindo, apenas 14 likes. Vamos deixando o like, vamos deixando o like, vamos curtindo, comentando e compartilhando. Quero o número de pessoas assistindo simultaneamente, de mãos dadas com o número de like, beleza? Então, vamos reforçando, vamos participando e vamos pro jogo com a parceria da Falo Esportes e da Além do Pódio. Olha o César, camisa número 4, pivôzão César, um dos reforços da equipe do União Ateneu. Olha o Alisson, bateu pra dentro o Alisson, vai resolver, a bola chora e não cai. Vem o Nirley. Carteira batida do Nirley, mas segue o Henrique Jorge no ataque. Bola fica com o João Felipe, abre com o Roberto, bola fica com ele, o Roberto pra três, o arremesso foi todo errado. O Nilo já pede calma pro Roberto. Arremesso por precipitado. O Roberto desperdiça esse ataque. Bola volta com o Bruninho. O Bruninho solta fora com o Alisson. Bate pra dentro. Aí ele andou copiosamente. Nem passe falso aceita uma jogada dessa. Bola volta pra equipe do Henrique Jorge. Faltando apenas uma posse.
24 segundinhos apenas para a equipe do Henrique Jorge. Vai gastar todo o tempo para terminar esse primeiro período. Uniateneu na frente por 8 pontos. Defesa do Baiman. Bateu para dentro. Soltou na zona morta. Bateu na área, não caiu o João Felipe. Vem o Alisson. Ainda tem 6 segundos. Vai resolver. Bela bola do Alisson. Para fechar com chave de ouro esse primeiro período. 20 a 12 para a equipe do Uniateneu. E a gente volta já. Estamos on! E fazendo uma correção, ó. A Valquíria, né? A tia Valquíria aqui, ó. Mãe do Baiman. Tava aqui participando da transmissão com a gente lá direto de Recife. Aniversário do Baiman. Aniversário do Baiman, então. Parabéns aí pro Alexandre Baiman. Comemorando aí. Acho que do jeito que ele gosta, né? Do jeito que todo mundo que ama basquete gosta. Jogando basquete, curtindo basquete. E correção no placar também, ó. 22 a 12, tá? Faltou contabilizar os últimos dois pontos do Alisson, né? Então, 22 a 12. Vamos pro segundo período. Jogo que o primeiro período foi muito bem controlado pela equipe da Uniateneu. A equipe da Uniateneu que tá com vários desfalques, não, né? Tá com várias reformulações, perderam muitos jogadores importantes, mas jogadores como Atos, jogadores como Baiman, o próprio Bruninho e o Alisson estão suprindo muito bem essas ausências, essas modificações. Olha o Bruninho, defesa do João Felipe pra cima dele. Vem o Bruninho. Esperou a movimentação. Bruninho brecou, chutou para três, a bola chora, rebola e cai. 22 a 12, conta mais três, 25 a 12 agora, restando 9 e 36 nesse segundo período. Olha o João Felipe. E aí falta para cima do Henrique Jorge, vai reiniciar essa bola no fundo do quadra. Olha o Roberto, espera a movimentação, recebe o bloco, recebe Ramires, vai arremessar, belo corte, que bola pro Felipe, que jogada bem trabalhada, aí ninguém falta um ensaio, hein, que bola bem trabalhada, mais dois pontos pro HJ, mais dois pontos Henrique Jorge, vem o Uniateneu. Uniateneu deixou com o Jackson, olha o Atos, dobraram pra cima dele, ele achou, que bela bola do Jackson pro Baiman. Só faltou converter para tirar o 10. Mas os passes foram maravilhosos. Mas o Baiman ainda tem mais dois lances de bonificação para sair daqui com o presente de aniversário dele. A vitória. 25 a 14 é o placar até o momento. Uniateneu na frente. Liga Cearense Basquete, temporada 2022-2023. Só começando. Primeira divisão, sim, temos agora divisões dentro da Liga Cearense de Basquete, Série A e Série B. Jogos muito mais disputados, muito mais pareios, com as oportunidades dos times da Série B evoluírem e disputarem a Série A. E aí com um contra-ataque mortal, a equipe do Henrique Jorge marca mais dois, fecha uma defesa, pressão já lá na garganta, quadra toda da equipe do Uniateneu. Mas recupera e consegue sair com muita maestria a equipe do Uniateneu dessa pressão. Olha o Bruninho, brecou, chutou meia distância! E ele já veio
no modo on fire, no modo máquina, nesse início de temporada. 27 a 16. Oitavo ponto do Bruninho no jogo até agora. E aí, andada do Nirley. O Nirley acabou perdendo o time de bola. O Bruninho já pedindo passagem aí para ser um dos destaques dessa liga. A gente sabe que está no primeiro jogo ainda, mas ele já vem tomando de conta desse time do Inhateneu. E ele já vem batendo para dentro. Soltou fora, Atos. Baima agora, para três da zona morta. A bola arremesso foi curto, bola baixa no ar e não cai. Rebote do Nirley. Vem ele trazendo essa bola. Vem o Nirley trazendo essa bola. Jogando com quatro abertos. Apenas o Felipe no garrafão. Ramires para três. Bela bola. Bela bola do Ramires. E já vem com defesa individual. A equipe do Henrique Jorge com dobrada. Bola segue com o Inhateneu no ataque. Vem o Alisson, bate pra dentro. Falta pra cima do Alisson, falta embaixo. São os dois destaques do jogo agora. Pela equipe do Inhateneu, o Bruninho com 8 pontos. E o Ramires com 7 pontos. Até esse início de segundo período. Pela equipe do Henrique Jorge. Vai reiniciar o jogo com o Alisson agora. Jogo iniciado com o Alisson. Bola volta com ele. Abriu com o Bruninho. Vira tudo. Achou o Baima. Espera a movimentação. Soltou fora. Alisson ameaça o chute. Adrian para cima dele. Bela defesa do Adrian. Estourada os 24 segundos, bola volta para a equipe do Henrique Jorge. Henrique Jorge que tem uma. Já é conhecido, né? Tem uma fama de trabalhar sempre com uma defesa muito forte. O Nirley sempre treina seus jogadores para trabalhar com defesa muito forte. Arremesso um pouco precipitado do Ramires, mas o rebote foi do Adrian. A bola chega novamente no Nirley. Tenta o arremesso de três. Belo rebote do João Felipe. O João Felipe que entrou também, saiu do banco, entrou muito bem no jogo. Já se encaixou perfeitamente nessa equipe do Henrique Jorge. Já recuperou novamente. A diferença vai caindo. Cai apenas para 6 pontos. E aí bateu cabeça agora nessa saída de bola em Ateneu. Bateu cabeça agora. O Inhateneu segue o Henrique Jorge no ataque. Vem entrar em quadra agora o Adley. Vai descansar o Alisson. Entra em quadra o Adley. Nirley. De defesa do Bayern pra cima dele. Montando uma defesa zonas. Perdão, montando uma defesa individual agora a equipe do Inhateneu. Olha o Adrian. Bateu pra dentro o Adrian. E aí forçou essa bola e acabou causando a infração. Bola volta pro Inhateneu. Henrique Jorge. Melhor nesse início de segundo período. Vai diminuindo o placar. 27 a 21. Aí já chama o Jackson pra jogar junto com ele o Atos. Deixa essa bola com o Jackson e bater a carteira dele. Bola vem com o João Felipe. Acha o Ramires. E aí o Ramires dá uma de jogador fair play. Volta a bola. Chega no Jackson. Pega essa bola o Atos. Ele tem tempo pra honrar. E aí falta de ataque. Falta de ataque do Jackson pra cima do Ramires. Acabou sendo displicente agora o Jackson. O Jackson. Entra em quadra agora, camisa número 20. E
Mais uma pra três! Pra dois! Pra dois! Pra dois! Corrigindo, pra dois! 27 a 24 agora. Restando 5 e 27 nesse. Vou olhar aqui. 27 a 24, restando 5 e 23 nesse segundo período. Na frente ainda a equipe do Uni Ateneu, mas diminuiu muito o placar. Diminuiu muito a diferença a equipe do Henrique Jorge. A Adrian recebe essa bola. Bola segue com ele, soltou com o Edberto, de novo em quadra. Vem o Ramires, vai resolver, nada feito. Rebote do Jackson, deixou com o Bruninho. Vem o Atos, abriu com o Adley. E aí andou, hein? Andada do Adley. Devolve essa bola de graça à equipe do Uni Ateneu para o Henrique Jorge. Vem o Nirley. E aí, telegrafou o passe. Vem trazendo essa bola. E aí, consegue a falta e vai para os dois lances de bonificação. E aí agora o Kelly Slater vai surfando uma onda aqui no Uni Ateneu e vai para os lances de bonificação. Aqui é transmissão internacional, meus amigos. E até jogadores internacionais temos também Kelly Slater agora para o segundo lance de bonificação. O arremesso foi curto. Rebote do Nirley. Vem Ramires. Vem o Ramires. Nirley. Vem o Nirley. Bola abaixo do ar e não cai. Rebote é do Atos. Bateu pra dentro, soltou com o Adley. Soltou mais fora com o Bruninho. Espera a movimentação, achou o Atos lá do outro lado pra três. O arremesso foi curto. Bola cai nas mãos do Adrian. Tentou ligar essa bola pro Nirley. E o Nirley com muita experiência. Nirley quinto, mas a habilidade é de primeira. Com muita experiência, o Nirley consegue converter mais dois pontos pra equipe do Henrique Jorge. 28 a 26. Restando 3:55 nesse segundo período. ...108 pessoas aqui no nosso canal assistindo e apenas 14 likes. Eu não estou entendendo o porquê dessa escassez de like aqui no nosso canal. Então, galera que tá assistindo aí, moçada, vamos deixando o like. Vem o Atos. Mais um lance de bonificação. 28 a 25. Diferença. Bola não cai, diferença segue. Com três pontos. Falta pra cima do Jackson agora. Falta pra cima do Jackson agora. Enquadra. Camisa número 25. O Antônio Diego. E aí, estouradas as coletivas do Henrique Jorge, então o Jackson vai para os dois lances de bonificação. E aí, já é uma bela oportunidade para estar ampliando o placar a equipe do Uni Ateneu. Como já estava falando aqui, o professor Wellington, as faltas coletivas do Henrique Jorge estão estouradas, então é uma oportunidade da equipe do Uni Ateneu bater para dentro, buscar a infiltração, buscar a falta e ir para os dois lances de bonificação. ...29 a 25... diferença é de 4 pontinhos. Olha o Roberto. A Adrian deixou com o Nirley. Nirley, defesa do Bayern para cima dele. Defesa individual. É uma zona individual, na verdade. Mas aí abriram o corredor pro Adri, ele foi guardar mais dois. 29 a 27, a diferença cai para apenas dois pontos. Dois pontinhos apenas.
Restando 3 e 15 nesse segundo período. Atos, defesa do Ramires pra cima dele. Bruninho, defesa do Roberto pra cima dele. Disputas. Olha o Bruninho dobrado. Bela bola do Bruninho pro Kelly Slater. Mas aí o Kelly não conseguiu. O Kelly não conseguiu converter essa bola. ...29 a 27... vai entrar em quadro o Alisson novamente, restando 10 segundos... olha o Roberto, pro Diego, a bola baixa na área não cai, rebote é dele, do aniversariante do dia, Alexandre Baima. Jackson espera a movimentação, deixa com o Atos. Olha o Atos, bateu pra dentro, soltou fora pro Bruninho, ameaçou o chute. Alexandre Baima pra 3, a bola baixa na área não cai. Rebote do Roberto. Fica com o Nirley. Defesa do Kelly pra cima dele. Nirley espera a movimentação. Ele leva a bola pro outro lado. Acha bem o Adrian livre do outro lado. E aí falta pra cima do Adrian agora. 3 faltas coletivas agora. E aí vai mexer, vai sair o Jackson, vai entrar em quadro o Alisson. Atos, Alisson, Kelly, Bruninho e o Baima pela equipe do Inhatenê em quadra. Olha o Ramires, já sai lá de trás, vai pegar essa bola aqui na frente, começar a jogada. O Antônio Diego espera a passagem com o bloco, vai daí Ramires! E aí, não foi. O arremesso não saiu legal. Pedido de tempo do Inhatenêu, encosta no placar o Henrique Jorge e a gente volta já. Estamos on! 29 a 27, chegando no finalzinho desse segundo período, restando 1:47. Ainda na frente o Inhatenêu, mas encostou no placar de fato, voltou para o jogo aqui do Henrique Jorge. Em 2 pontinhos de frente tem apenas o Inhatenêu. Vem agora o Kelly, arremesso foi curto. Brigou pela bola ainda. Brigou pela bola, marcou falta do Ramires. Marcou falta do Ramires. Ramires meio que esqueceu a bola. Ramires meio que esqueceu a bola. E foi só no corpo do Atos. E um dos 3 mosqueteiros vai para os 2 lances de bonificação. Restando 1:33 nesse segundo período. E a galera aqui no nosso canal chegando junto e dando parabéns para o aniversário antes do dia, hein? Alexandre Baima. E ele está sendo os destaques do jogo. 93 pessoas assistindo e apenas 14 likes. Vamos deixando o like, moçada. Vamos deixando o like. Foi sair. Saiu de quadro agora o João Felipe. Entrou em quadro o Felipe novamente.
Já tentou ligar essa bola pro Ramires. E aí não converte essa bola. Desperdiça um belo contra-ataque. E aí conseguiu recuperar bem agora o Roberto. Vai mexer, vai entrar em quadra. Vai descansar o Ramires, vai entrar em quadra agora o camisa número 13. O Paulo Henrique. PH. Paulo Henrique em quadra. 30 a 27, restando 1:24 nesse segundo período. Olha o Adrian para 3, livre! Solto! Vem o Bruninho. Olha o Alisson agora para dar o troco! Que jogo é esse, meus amigos? Por que choras, Golden State? 33 a 30, restando 1 minuto para terminar o segundo período. É lá e cá o jogo. Olha agora o Roberto, ameaçou o chute, brecou, achou bem demais o Felipe, mas sofre a falta antes. Falta aplicada pelo Baiman. Galera aqui participando em peso, dando os parabéns pro Baiman. Terceira falta do Baiman no jogo. Olha o Roberto, abre com o Adrian. Já fecharam a porteira para ele, porque ele já meteu algumas bolas no jogo. Mas estava lá o Felipe para conferir com muita facilidade. E aí pode passar o placar, se defender bem na próxima, no próximo ataque, a equipe do Henrique Jorge. E aí é isso que faz. Não entendi porque o Kelly Slater acabou desistindo da jogada. Vai voltar para quadro César. 33 a 32. Vai descansar o Bayern, mas já tá com 3 faltas. 33 a 32. Restando 30 segundos para terminar esse segundo período. Olha o Paulo. Espera a movimentação. Paulo bateu para dentro, perdeu um pouco o controle da bola. Segue ele. Deixou com o Felipe. Achou bem demais o Adrian. O Adrian também tá bem demais no jogo. E passa à frente o Henrique Jorge. Passou à frente o Henrique Jorge nesse final. Restam 10 segundos. Olha o Atos. Soltou com o César. Alisson para 3. A bola baixa na área e não cai. Felipe. Tenta sair da marcação. Achou o Roberto. Encerrado o segundo período frenético. E de uma virada espetacular. Parcial, mas espetacular do Henrique Jorge. A gente vai dar aquela pausa rápida e volta já pro nosso intervalo. É isso aí, moçada. Estamos on nesse intervalo de jogo. Destaque do jogo até aqui. Ramires. Mires. Dá com mais de 10 pontos no jogo. Queria que tu falasse um pouquinho. Como é que tá sendo enfrentar uma equipe tão forte, né? Já no início, né? Essa nova reestruturação da liga, né? Com essa primeira divisão dentro da temporada 2022-2023. Sempre é um clássico, né? Jogar contra esses caras. Já toda a vida que eu jogo contra eles, né? Sempre ser parte pegada. Apesar de eu estar com muitos desfalques, ainda continua sendo uma equipe muito forte. Mas nós temos treinado muito para poder sair com o resultado vitorioso daqui hoje.
Eu queria que falasse um pouco sobre essa. Teve reformulações no Henrique no Ateneu, mas eu queria também da Henrique Jorge, né? Lembra a saída do Maílson, viu a chegada do Felipe, né? Tiveram algumas pontuais contratações e saídas também, né? Como é que vocês estão reorganizando essa? Teve muitas saídas importantes, né? Teve o Jean, aquele rapidinho lá, o Flash lá. Teve o Maílson, que é um pivôzão muito foda também. Mas com a chegada do Felipe, tem o João, tem um Bomba ali, estão conseguindo suprir bem as necessidades que precisam. De bola. A gente vai para o intervalo e a gente já volta já. É isso aí, moçada. Estamos novamente agora com um dos outros destaques do jogo, e o Atos, né? Começou o jogo uma máquina, um fire. Atos, mesma pergunta que eu fiz pro Ramiro, eu queria fazer pra ti também. Como é que vocês estão se portando, né? Primeiro, com essa reestruturação da liga, né? Enfrentando já de cara equipes altíssimas que vocês só passaram a enfrentar na fase final, na temporada passada, né? Primeira divisão tá impondo isso a todas as equipes. E essa reformulação de vocês, né? Contratações novas, algumas saídas. Opa, boa tarde. Primeiramente, eu queria falar que já começou em alto nível, o jogo passado já foi uma pegada muito pesada, esse está sendo do mesmo jeito e nós estamos buscando cada vez mais isso, sempre a pegada intensa, e é isso. E com relação a essas as modificações no time, né? As novas peças, por exemplo, o Baiman, o César, né? E as saídas de outras equipes chaves, né? Agora a gente nota que um dos jogadores, né, que estão trazendo, estão puxando de responsabilidade a você e o Bruninho, né? Com a saída de outros armadores e outros pivôs. Eu acho que todo time acontece isso, é fase, tem pessoa que vai ter que sair, vai ter pessoa que vai ter que entrar. O que resta a gente é se adaptar tudinho e jogar seu jogo, no máximo possível. Acho que sempre vai ter as saídas e as entradas, não pode deixar atrapalhar. É isso. Show de bola, é isso aí. Então, todas as equipes estão se adaptando a essa nova fase, beleza? A gente vai dar aquela pausa rápida e volta já pro reinício do jogo. Estamos on! Amigos e amigas da Aspav TV, vamos embora para o segundo tempo desse segundo jogo com transmissão da Aspav TV. Olha o Jackson, nada feito, tava lá ele para conferir, a bola rebola e não cai. Mas aí consegue a falta o Jackson. Um garrafão muito forte com o Jackson e o Baiman pelo Uniateneu.
Restando 34 e 33. 34 e 33 agora, nesse terceiro período. Restando 9 e 42. Oferecimento de Falou Esportes e Além do Pódio. Liga Cearense de Basquete. Temporada 2022-2023. Vão participando aqui com a gente. 77 pessoas assistindo, apenas 14 likes. 34 a 33 é o placar. E o jogo vai se mantendo nivelado assim até o último segundo. Ele briga pelo rebote. Não consegue pegar essa bola. O Roberto. Bola volta para a equipe do União Ateneu. Defesa individual, quadra toda agora. Por parte do Henrique Jorge. Olha o Jackson. Bola fica com o Bruninho. Gilberto para ele. Que bela bola do Bruninho pro Jackson. Sexta e falta. Bela bola. Belo trabalho do Bruninho com o Jackson. E vai pro lance de bonificação. Enquadra pela equipe do União Ateneu. Bruninho, Atos, Alisson, Jackson e Baima. Vai voltar pra quadra. O João Felipe. Enquadra pela equipe. Enquadra pela equipe do Henrique Jorge. João Felipe vai descansar. O Roberto. Enquadra também o camisa. Camisa número 82, o Gladson. Olha o Gladson. Aí passe errado pro Adrian. Passe não saiu legal pro Adrian. Bola volta pro União Ateneu. Restando 36 e... Restando 8,55. 36 a 34 é o placar até agora. Dois de frente tem a equipe do União Ateneu. E aí o Nile se antecipa. O Nile que até agora não foi pro banco, hein? Diga-se de passagem, não foi pro banco. Vai voltar pra quadra. O camisa número 13, o Paulo Henrique. Terceira falta coletiva do Henrique Jorge. E o Bruninho já avisou. A terceira dos caras, eles querem explorar essas faltas coletivas. Querem estourar as coletivas do Henrique Jorge. Vai descansar o Gladson, entrando Henrique, o Paulo. O Gladson vai entrar em quadro, o Paulo Henrique. Alisson, Baima, voltou pro Alisson. Voltou pro Bruninho, mas ele telegrafou o passe, mas o Bruninho foi mais rápido. Ficou com essa bola, mas perdeu o controle. O passe do Alisson acabou não saindo legal, telegrafou esse passe. 36 a 34. Olha o João Felipe, vira o jogo, deixou com o Nirley. Se quiser ter um João Felipe. Bela bola do Nirley, mas estava lá o Baima. Para dar aquele bloco, para dar aquele toco. 36 a 34 agora, restando 8 e 18 nesse terceiro período. E é isso aí, moçada, vamos bater os 100 likes, hein? 92 pessoas assistindo e apenas 83 likes. Vamos igualar o número de likes com o número de pessoas assistindo simultaneamente. Vem o Henrique Jorge, defesa forte do Henrique Jorge. Agora a diferença tá... Já pontinho pro Henrique Jorge, Henrique Jorge passou à frente no placar. Adrian bateu pra dentro, tentou espaço pra Edberto, nada feito, mas o Paulo Henrique tava lá. Nossa senhora! O Nile tá dando a vida, achou bem demais! O João Felipe! Que bola do Nile! Nossa senhora!
O homem joga até sentado. O cara fez uma parábola com a bola. A bola foi na mão do João Felipe. Foi, cara. Isso é futebol americano. Não é basquete, né? Futebol americano. Que bola, velho. Do quarterback Nirley Quinto, hein? E aí, bela defesa agora. ...39-38, passa à frente o placar. Atos. Acha bem demais o Jackson. Guarda mais dois. Foi bem agora, foi frio agora o Atos. O Bruninho pegou a bola, pediu a bola, ele olhou na frente e enxergou o Alisson, o Jackson, e guardou mais dois pontos. 40-39 agora, restando 6:57. O Jaime Ferreira aqui, ó. Estou em Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco, assistindo meu sobrinho Baiman jogar e desejar um feliz aniversário. A família do Baiman forte aí pra ele. Do tio Jaime. Vai reiniciar essa bola no fundo do quadro, a equipe do Nhateneu. 40-39, volta à frente no placar, a equipe do Nhateneu. Eu falei pra vocês, é laical o jogo, é frenético, é jogada, é muito bem disputada. É primeira divisão da Liga Cearense de Basquete. O jogo vai ser reiniciado. Oferecimento de Falou Esportes e Além do Pódio. Tá precisando de patrocínio pra jogar a Liga Cearense de Basquete ou qualquer outro campeonato. Vai além, vai com Além do Pódio. Segue a defesa individual. Jackson. Bruninho perde o controle da bola. Recupera, dobrou pra cima dele. O Jackson pega essa bola. Jackson vai resolver. Faltou só o detalhe pra tirar o 10, mas ele tava lá pra pegar o rebote e conferir. 42-39. Volta a passar à frente de fato o placar. A equipe do Nhateneu. Nirley, daí. Remesso foi curto. Rebote do Jackson. E falta do Edberto pra cima dele. Quatro faltas coletivas agora da equipe do Henrique Jorge. Quarta falta do Edberto. E quarta falta coletiva da equipe. Quarta falta coletiva da equipe do Nhateneu. E vem a defesa. Quadra toda agora pra cima do Nhateneu. Bruninho, defesa do João Felipe pra cima dele. Olha o Bruninho, deixou com o Baima. Ele contra o Nirley. Achou o Jackson. Olha o bela bola do Jackson, só faltou converter. Jackson pode voltar essa bola. Forçou, mas voltou. Bruninho. Ameaça. Vai daí, Bruninho, pra três. A bola baixa do ar não cai. Mas rebote é dele. Jackson vem se tornando dos nomes do jogo. E aí, o narrador secou bonito. Só foi o narrador elogiar. Mas faz parte do meu trabalho, né? Não foi isso, né, narrador? Sequei demais o garoto. Mas o Jackson tá se tornando, de fato, um dos nomes do jogo, apesar dessa infração. Vem o Henrique Jorge. Olha o Adrian. Valeu. Olha o Adrian. E aí segue o Nhateneu no ataque. Recupera essa bola, na verdade. Desperdiça esse ataque. Mais um ataque aqui do Henrique Jorge. Sempre que essa... É como o próprio Atos estava falando. É, virou um clássico da Liga Cearense de Basquete, o Nhateneu e Henrique Jorge. Times muito fortes, muito inteligentes. Atos.
E aí, andada do Atos, andada copiosa do Atos. O Nirley não é armador, não é lateral, não é pivô, ele é quarterback do time do Henrique Jorge. Ele é quarterback. Olha o Baima. Alisson, vai daí, Alisson. Bola baixa na área, não cai. Olha o Nirley, já queria, já olhou pra frente, já tentou um passe em profundidade novamente, mas ninguém tava lá pra receber. Vem ele, defesa do Bayern pra cima dele. Soltou com o Adrian. Tem o Felipe se quiser do outro lado. Vai voltar pra quadra o Kelly. Olha o Adrian. E aí andou. Andada. Andada do Adrian. Vai mexer agora em Ateneu. Vai descansar o Bayern. E tem gente aqui, ó, lá de Maranhão participando aqui com a gente, beleza? Então é Maranhão, tem gente todo o interior do Ceará, tem gente da Suíça já participando aqui com a gente, então é global. O globo terrestre está na Aspab TV. Olha o Nirley, aí fica fácil pra ele, né? Aí fica fácil! E o João Felipe, que parece que joga há anos com o Nirley. O João Felipe parece que joga há uma eternidade com o Nirley. Olha o Alisson, bateu pra dentro e fica fácil se deixar o corredor pra ele. Fica fácil, 46 a 45. E o jogo segue aberto. Olha o Adrian, defesa do Alisson pra cima dele! E ele vibra muito, Gru! Senhor Gru vibra muito. 47 a 46, restando 3:21 nesse terceiro período. E estão estouradas as coletivas do Henrique Jorge e com muito tempo ainda. Neste quarto, vai poder, se tiver inteligência, jogar com paciência, pode ampliar ainda mais o placar, a equipe, ou passar à frente e ampliar a equipe do Ateneu, que as faltas coletivas estão estouradas. E aí converte mais um ataque de 3 pontos do Adrian. Olha o Alisson, defesa quadra toda, uma pressão, Bruninho, e aí o Bruninho se precipitou, ninguém apareceu pra jogar, de fato, como o Wellington tá reclamando, ninguém apareceu pra jogar com o Bruninho acabou errando esse passe, tentando virar essa bola pro Alisson, bola volta pro Henrique Jorge, que sabe defender. Alisson sabe defender, o Henrique Jorge sabe defender. Adrian. E aí, desperdiça esse ataque, olha o Bruninho, bela bola do Bruninho pro Adley. E aí faltou o Adley, faltou aquele cacuete, né? Faltou aquela esperi pra converter essa bola, ele tava sozinho pra acordar essa bola lá dentro. Olha o Nirley, defesa do Kelly pra cima dele. Nirley. Olha o Nirley. Espera a movimentação, Nirley bateu pra... Bela bola do Nirley para o Felipe! O Nirley está jogando com binóculo, retrovisor e todos os apetrechos que você pode imaginar, porque ele não erra um passe, ele está enxergando o jogo todo.
A visão dele é 360 graus. Olha o Alisson para responder. Para três! Para encostar no placar de novo. 50 a 49. Eu já perdi a conta de quantas viradas tivemos nesse jogo até agora. E que jogador é esse, hein, que entrou no Henrique Jorge? Como o João Felipe joga bem. Pois eu quero até saber a quantidade de pontos que o João Felipe tem em quadro. Tem. E aqui, ó, o Hernando Ferreira, ó, passando de onde é que vê esse entrosamento entre o Nirley e o João Felipe. Vem da base do IBCC, de longas datas. Faz essa parceria pra ter acontecido há mais tempo, viu? E aqui, ó, um abraço aí pra galera do Troy aqui, ó, marcando presença aqui na transmissão. Cláudio Gomes, um abraço. Obrigado, gente, pela participação. E o Anderson Lima, Nirley, homem do jogo. O Nirley tá botando o jogo no bolso. Ele tirou o binóculo do bolso e tá botando o jogo no bolso. Que tá jogando demais o Nirley. 52 a 49. Vai voltar pra quadra o Diego. Vai descansar o Felipe. E o Nirley até agora não foi pro banco. O Nirley não sentou. 52 a 49. Bola do Adrian Choricai. Converte o primeiro lance livre. Diferença cai para apenas dois pontinhos. Henrique Jorge na frente. Vai ficar tudo pro último quarto. Eu avisei. É jogo de primeira divisão. Todos os jogos, os níveis que vocês viram nas finais da temporada passada, iremos trazer do início ao fim na primeira divisão da Liga Cearense de Basquete. 52 a 51, resta 1:45. Olha o Adrian. Acho o Nirley. Defesa zona individual por parte do Uni Ateneu. Olha o João Felipe. Girou a bola baixo na área e não cai. Bruninho. Deixa com o Alisson. Vem trazendo essa bola o Alisson. Deixa com o Bruninho. Defesa individual forte. Olha o Baima em quadra novamente. Baima. Acha o Jackson. Falta pra cima do Jackson. Vai pros dois lances de bonificação. As faltas já estouradas, mas vai pro lance de bonificação a equipe do Uni Ateneu com o Jackson. Jackson que, quando entrou no jogo, entrou muito bem. Vem o Jackson. Bola chora e cai, converte o primeiro Jackson. Vai para o segundo lance livre o Jackson. Dessa vez desperdiça. Jogo empatado. Tava lá o Gladson. Voltou para a quadra agora para conferir mais dois. Coloca a frente de novo Henrique Jorge no placar. Vem o Baima. Olha o Alisson. Achou o Kelly. Olha o Kelly Slater. Kelly Slater pegou uma onda, foi deixar lá dentro para mais dois pontos. O Kelly Slater é uma onda, é isso mesmo. Kelly Slater é uma onda. 54 a 54, menos de 40 segundinhos para terminar o terceiro período. Olha o Adrian! Meu malvado favorito. Guardou mais dois. Olha o Gladson! E o banco do Henrique Jorge é uma máquina. 58 a 54 agora, restando 12 segundinhos para terminar o terceiro período. Vem o Baima! Acabou puxando o aro. Não valeu. Acabou tendo interferência do Baima antes de cair a bola. Por esse motivo, não valeu os dois pontos. Se ele tivesse puxado depois, valeria. Como foi antes da bola cair,
Os dois pontos não valeu, 58 a 54 agora, restando 4 segundinhos. Olha o Adrian para 3, a bola bate no ar e não cai. Fim de terceiro período e eu falei, vai ficar tudo pro último período e a gente volta já. Estamos on, amantes da laranjinha, e com a participação aqui de vocês, aqui o Matheus Nó participando com a gente, aqui não é apenas Kelly, é o Kellys, é mais de um aqui, o Anderson Marques, o Hernando Velho Aguado IBCC, tá jogando muito esse ano, Nilo ressuscitou até o Bomba tá jogando aí também, o Antônio Diego, esse time do HJ tá mesclado, o Francisco Rubens, esse time do HJ está mesclado com o IBCC esse ano, sim, tá mesclado, pegou algumas peças, olha o Adrian, nada feito. Vamos voltar aqui pro jogo. Jogo já retomado. Último período. 4 de frente. Tem a equipe do Henrique Jorge. Vem o Bruninho. Bruninho que parou de pontuar. Bruninho parou de pontuar no jogo. E aí sentiu a equipe do Ateneu. Olha o Roberto em quadra novamente. Nirley. Voltou com o Ramires. Também voltou pra quadra. Vem o Ramires. E aí não conseguiu converter. Nem o Bruninho lá, nem o Ramires cá. Conseguiram converter. Francisco Rubens manda um abraço pra SP, um abraço aí pra galera de SP, São Paulo, que é o Gui Oliveira, que jogão, jogão mesmo. E é só, e aí falar aqui com você, Gui, e pra todo mundo que tá assistindo, serão apenas jogos desse nível que você está vendo, que você acompanhou antes, entre a Amigos da Caixa e o Aba Puiarés. É só jogo de nível Liga Ouro, nível de primeira divisão. Então, vai ativando a notificação pra você não perder nenhum jogaço aqui no canal da Aspap TV. Olha o Nirley, também Máquina, também conhecido como Formol, também conhecido como Vinho, também conhecido como Incansável. O Nirley quinto, mas a qualidade é de primeira. E converte mais uma. 60 a 54, amplia o marcador, amplia o placar. O Henrique Jorge já retoma essa bola. O Henrique Jorge novamente, vem Ramires, deixou pro Nirley, espera a movimentação. Vira tudo, acha o Roberto, deixa com o Ramires, abre com o Adrian, e aí passa errado do Adrian. Rouba a bola o Kelly. Vem o Bruninho,
Achou o Baiman. Bruninho com o Kelly. Ameaça o chute. Bruninho voltou pro Baiman. Acha o César. Vai resolver o César. Foi pro aro. Aí não foi legal a finalização. Acabou precipitando o César. Bola volta pro Henrique Jorge. Melhor momento do Henrique Jorge agora nesse início de último período da Liga Cearense de Basquete, temporada 2022-2023. Olha o Ramires. Bate pra dentro o Ramires. E aí acabou faltando a comunicação. Ainda levou um tostãozinho aí na coxa. E o o Nirley já dá o sinal, hein? Defesa homem a homem. Cada um pega o seu. E o Nirley já falou, eu pego o Baiman. Defesa individual agora, o Bruninho. Tem como defensor pra cima dele o Ramires. Olha o Roberto defendendo. Jackson. Atos, bateu pra dentro o Atos, vai resolver. Consegue a falta. Roberto levantou os braços, mas foi com o corpo, faz a falta. E o Atos vai pros dois lances de bonificação pra diminuir esse placar. Diferença de 6 pontos até agora, restando 8 e 17. Tem muito jogo ainda e vai voltar. Um dos destaques do jogo, João Felipe, hein? Vai descansar o Roberto. João Felipe enquadra agora junto com Adrian, Ramires, Nirley e Felipe. O Nirley é até desnecessário falar porque o Nirley não sai. E pela equipe do Uniateneu, Atos, Baiman, Jackson, Bruninho e o Alisson. Vem o Nirley. Abre com o Ramires. Nirley. Pega essa bola. Abre com o João Felipe. Solta pro Felipe. Adrian pra 3. O arremesso não foi bom. Não foi legal. Já pisou na linha o Ramires na recuperação da bola. A bola volta pro Uniateneu. Liga Cearense de Basquete. A temporada 2022-2023 é a primeira divisão. Tá só começando. Esse é só o primeiro domingão de transmissão aqui no canal da Aspab TV. Mariana Carvalho aqui, ó. Um alô pra galera de Granja Portugal. Vamos, Nilha, aqui, ó. Pessoal da Granja Portugal, um alô. Obrigado aí pela transmissão também, moçada. 87 pessoas assistindo e apenas 83 likes. Então vamos igualar esse número aí. Só algumas pessoas ainda estão assistindo e não estão deixando like. Minha mãe continua on, tá? A máquina aqui do bebê continua on. Eu quero que você também continue aqui com a gente. Vai participando com a gente lá no Instagram também. Marca arroba Liga Cearense de Basquete, que a gente vai repostar vocês, faz a transmissão junto com a gente. Agradecer o apoio, Falou Esportes, da Além do Pod, nossos patrocinadores, o apoio da Enel, do Governo do Estado do Ceará, que com a lei de incentivo consegue fazer acontecer o projeto da Rede Aspab, né? Inclusive a Rede Aspab tem times na categoria sub-17, sub-15, sub-17 e sub-20. Olha o Nirley, meu Deus do céu, que passe foi esse do Nirley agora. Aí o João Felipe acabou dormindo, sofreu uma andada. Acabou desperdiçando mais um ataque. Olha o Alisson. Pro Bruninho. Vai resolver. Consegue a falta o Bruninho. Consegue a falta o Bruninho. Vai pros dois antes de modificação. Diferença pode cair para 3 pontinhos apenas. E ainda tem tempo, hein? Tem muito jogo pela frente. Fica com a gente até o final. E o mais importante, ó. Ativem as notificações, ativa o sininho, senta o dedo no sininho também e no like no sininho, porque a gente tá querendo transmitir todos os jogos de primeira divisão e não quer que você perca nada, e serão apenas jogos nesse nível. Então não vacila, não vai perder nenhum jogo. Olha o Bruninho, respira, concentra, desperdiçou o primeiro. Vai pro segundo lance. Converte o segundo agora. A diferença cai apenas 4 pontos. Tem tempo de jogo demais ainda. Tem jogo demais. Olha o Adrian. Nirley. Sobe o Felipe pra jogar com o Nirley.
Soltou com o Adrian, bateu pra dentro o Adrian. Cortou e aparou agora o Baima, viu? Cortou e aparou. Botou pra baixo o Adrian. Vai voltar o Ramires. Vai descansar o Gladson. Olha o Atos. Bateu pra dentro o Atos com o Baima. Bola volta com o Atos. E aí falta do Ramires agora pra cima do Atos. Falta do Ramires agora pra cima do Atos. E aí, pedido de tempo para a equipe do Henrique Jorge. A equipe do Inhateneu vem crescendo novamente no jogo. A gente vai dar uma pausa rápida e volta já. Estamos on! Estamos 6:32 para terminar o jogo, para terminar o último período. 60 para a equipe do Henrique Jorge, 56 para a equipe do Uniateneu, 4 pontinhos apenas de frente. Jogo basicamente empatado aqui, jogo muito aberto. Tudo pode acontecer. E esse é só o primeiro jogo. Esse é só o primeiro de transmissão, hein? Estamos só começando a primeira divisão da Liga Cearense de Basquete. Olha o Baima, tentou o passe pro Jackson, carteira batida pelo Nirley. Tentou o passe pro João Felipe. Nada feito. A bola volta pro Inhateneu. Olha o Baima. Bruninho. Já pede a jogada. Vem o Jackson. Recupera de novo essa bola o Bruninho. Chute de três. Bruninho. On fire. Gomes é o nome dele, para ampliar, para diminuir o marcador. Diferença cai apenas para um ponto, hein? Eu falei que o jogo estava aberto. O Gladson tenta o troco, não consegue. Bola volta pro Inhateneu. Bola volta pro Atos. Já me achou o chute, vai acabar o tempo. Boa defesa da equipe. Boa defesa da equipe do Henrique Jorge. Acaba não convertendo. Segue a diferença de um pontinho apenas para a equipe do Henrique Jorge. Foi descansar o Atos. Acabou levando um chamado tostão. Entrou em quadra Kelly Slater. O surfista da Liga Cearense de Basquete. Defesa dele para cima do Nirley. Olha o João Felipe. Abriu com o Gladson. Bateu para dentro o Gladson. Segue Henrique Jorge no ataque. Faltando apenas 10 segundinhos para terminar essa posse do Henrique Jorge. Olha o Gladson. Abre tudo com o João Felipe. Volta com o Adrian. Adrian contra o Bruninho e acabou escorregando essa bola. Acaba desperdiçando mais um ataque o Adrian.
Olha o Nirley, defesa do Nirley pra cima do Baima. Adrian com o Alisson. Alisson não converte, rebote do Felipe. Vem o Nirley. Ele já levanta a cabeça, espera a movimentação do Henrique Jorge. Solta com o João Felipe. Agora Adrian. Se quiser tem o Felipe, é isso que ele faz. Jackson dá aquele tapa, mas recupera a bola o Felipe. Abre tudo com o Gladson. Solta com o João Felipe. Para três da zona morta. Arremesso não foi legal. Rebote do Jackson. Bola fica com o Bruninho. Ele vem controlando bem a bola e consegue a falta o Bruninho. Tem muito controle de bola o Bruninho. Retoma essa bola em Ateneu. 24 segundos agora para atacar. Novamente tem o Ateneu. Opa, deixou no chão o Bruninho. Um pecado essa bola não ter caído. Que corte maravilhoso. Mas o Gladson já tá de pé. Bola recebida pelo Gladson. Deixou com o Felipe. Ele tentou um passe pro Gladson. Bater a carteira dele. Olha o Kelly, deixou com o Bruninho. Bruninho tentou pro Jackson, mas tinha o Alisson ali livre. Ele poderia ter soltado essa bola pro Alisson. E vem ele, o incansável Nirley. E consegue a falta o Nirley. Consegue a falta o Nirley. Vem o Nirley agora para os dois lances de bonificação. Pode ampliar novamente esse placar. Vai descansar o Felipe, entrando em quadra o Edberto. Voltando para a quadra o Roberto e o Ramires. Saindo o João Felipe e o Gladson. Restando 3:39 e o jogo segue aberto. O jogo segue disputado. Ninguém cansa, ninguém para. E ninguém quer perder, por mais que esteja começando o campeonato, sabe que começar com a vitória é muito importante. Principalmente o nível de basquete, o nível de jogo, o nível de técnica, o nível de entrega deixada em quadra que vão encontrar todas as equipes nessa temporada 2022-2023. 61-59, diferença de apenas 2 pontinhos para a equipe do Henrique Jorge. Olha o Alisson, defesa do Ramires para cima dele. Passou pelo primeiro Alisson, já fechou o Nirley para cima. Olha o Bruninho, se deixar ele vai meter daí. O Adrian já encurta a distância. Tem o Jackson, já recebe o bloqueio. Vai o Bruninho daí, a bola chora, não cai. Tava lá o Baima, briga pelo rebote. Rebote fica com o Roberto. Rebote fica com o Roberto. Deixa com o Nirley, ele acalma o jogo. Segue Henrique Jorge no ataque. Roberto. Nirley. Abre com o Edberto, ele contra o Baima, achou duas paredes, mas ele consegue o arremesso, mas a bola não cai. Rebote do Bruninho, vê o Bruninho tentando acelerar esse jogo, já cadencia mais, defesa já se recompôs. Olha o Baima, meia distância, nada feito. E aí comete falta o Edberto, para cima do Jackson. Falta até de desnecessária, o Jackson tava de costa pro lance. Vai para os dois lances de bonificação, estourada as coletivas do Henrique Jorge, e o Jackson vai para 2 lances de bonificação, podendo empatar o jogo. Como eu falei, eu perdi a conta de quantas viradas já tivemos. O jogo está muito aberto, está muito disputado, é lá e cá, ninguém abre, ninguém consegue mais aumentar a diferença no placar. Cai a primeira bola do Jackson. Cai a primeira bola do Jackson, a diferença cai para apenas 1 ponto. Olha Jackson, dá mais um, nada feito, rebote é dele, Nirley, vem o Ramires, deixou com o Adrian, vai deixar lá dentro, nada feito Adrian.
Bruninho, com muita inteligência, só esperou o contato. O Adrien acabou desperdiçando esse contra-ataque. E com esse ataque, o Uniateneu pode passar à frente no placar novamente. Recebe a bola o Baima. Vem o Baima, curtindo uma de armador. Defesa do Nisley pra cima dele. Já bateram a carteira dele. Olha o Adrien. Mais dois pontos, Henrique Jorge. O Henrique Jorge não deixa o Uniateneu encostar no placar. Quando encosta, já abre de novo. Defesa forte. Baima. Kelly. Jackson. Vai resolver. Nada feito. Rebote do Roberto. Bola fica com o Ramires. Vem o Ramires trazendo essa bola. Abriu com o Adrien. Recebe essa bola o Roberto. Ramires. São os três homens de frente da equipe do Henrique Jorge. Olha o Felipe contra o Baima. Ele lamenta. Ele lamenta. E aí o Wellington pede tempo. E o Nirley pede apenas água. Tempo, o Nirley não precisa. Apenas de um gole d'água. E a gente vai dar uma pausa rápida e volta já. Estamos on, restando 1:49 para terminar o jogo. Já quero aqui de antemão agradecer a você a participação. A gente já está atingindo os números que a gente demorou demais passar durante a temporada anterior. Então já fica aqui o agradecimento. A gente já sabe que pode contar com você nessa temporada. Os jogos estão maravilhosos, estão vendo a transmissão também, a participação de vocês. Então a gente já fica muito grato. A gente já, como vocês não sabem, o ânimo, o gás, A empolgação que dá, o quanto a mais a gente vai se dedicar nas próximas transmissões, só em saber dessa parceria com vocês. Então, já fica aqui nosso agradecimento por essa parceria junto com vocês. Sem vocês, a gente não conseguiria estar fazendo essa transmissão, beleza? Então, a gente já tá muito on. Eu já tô aqui, já tava até comentando aqui, rapaz, que eu esteja bem, que eu esteja com voz até o final da temporada, porque se todos os jogos for nesse nível, o narrador aqui vai soltar a voz muito. Vamos pro jogo. 63-60, restando 1:42. Jogo aberto. Totalmente aberto. Aqui na Liga Cearense de Basquete, temporada 2022-2023, na quadra do Náutico. Olha o Kelly, rebote do Jackson, nada feito. O Jackson, que é incansável. O Jackson é outro que é muito dedicado, é muito voluntarioso no jogo. Olha o Adrien, bateu pra dentro o Adrien, espera, solta fora com o Roberto, acha o Nirlen mais centralizado aqui no garrafão. Bruninho bate a carteira dele, mas ele recupera essa bola. Foi pro ar o Nirlen, nada feito. Ele já tava lá catando o rebote, o Nirlen. Vem o Jackson. Pode diminuir o placar agora. Bruninho, olha o Alisson pra três. A bola bate no ar e não cai. O Ramires pega essa bola. Deixou com o Nirlen. O Nirlen, com muita experiência, acalma o jogo. Solta com o Ramires, volta com o Nirlen, respira, acalma, sabe que tá na frente, faltando um minutinho. Tem três de frente. Olha o Nirlen com o Baima. É um contra um. Nirlen bateu pra dentro. Que bela bola do Nirlen pro Felipe. E eu acho
que é um crime o que o Felipe fez em errar uma bola dessa. Não pode perder uma bola. Aqui, ó, foi uma bola belíssima do Niro. Perder uma bola dessa. E ele bota a mão na cabeça e... com a lamentação. E é a primeira falta do Nirley, tá? Ele gritou não ali, porque... é a primeira falta dele no jogo, restando 32 segundos pra terminar o jogo, gente. E ele marca muito. Ele é incansável, de fato. Ele se dedica muito por esse time e ele faz a diferença demais. E o Henrique Jorge, quando o Nirley não joga, a gente sabe que ninguém é insubstituível, mas o Henrique Jorge, quando o Nirley não joga, é outro time. É, o coração do Henrique Jorge é o coração do Nirley. Então... é, a gente fica grato demais por apreciar um jogador desse. E olha o Henrique Jorge aí, decretando que praticamente a vitória no jogo. Olha o Kelly, Jackson. Faltam 15 segundos, nada feito, rebote do Roberto. E aí falta do Kelly pra cima do Roberto. Uma falta meio tática, também desnecessária também, porque faltam 12 segundos apenas pra acabar. Vai chegando a primeira vitória, vai iniciando com vitória. Nesse que eu posso chamar de derby aqui da Liga Cearense de Basquete, né? Já virou um clássico o Henrique Jorge contra o União Ateneu. E o Henrique Jorge vai levando a melhor, 12 segundos apenas. E a bola é do Henrique Jorge. Creio que não há muito o que fazer ainda. Faltam 11 segundinhos apenas. O assunto está basicamente resolvido por aqui. E como eu disse, já fica a nossa gratidão, né? Em começar... com chave de ouro, com jogos maravilhosos, com a transmissão e uma audiência maravilhosa, com a participação de vocês do início ao fim da transmissão. E agradecer demais, né? Diretoria, aos atletas. Vai chegando a vitória, o Henrique Jorge. Jogo basicamente resolvido aqui. Henrique Jorge segue no ataque. Vai chegando a sua primeira vitória. E como eu disse, ativem as notificações que todos os jogos que transmitiremos... será desse nível pra cima. Eu não sei nem se pode chegar a mais do que esse nível. Mas será desse nível pra cima os jogos da Liga Cearense de Basquete, primeira divisão. Então ativa as notificações para não perder nada. Vitória maiúscula deste derby que vocês já aprenderam a amar. Henrique Jorge contra o União Ateneu. Melhor pro Henrique Jorge. A gente volta já com os personagens do jogo. É isso aí, moçada. Estamos on aqui com um dos destaques do jogo. Bruninho, a vitória não veio, mas que jogo, hein? Foi pra mostrar o nível que vai ser essa temporada. A gente já tava até comentando, virou um clássico aqui, né? Henrique Jorge em Ateneu. 12 pontos pra ti, 3 bolas de 3. Parabéns também pelo jogo, né? Apesar da vitória não vir. A gente já sabe que veio pra brigar, né? Teve alguns desfalques. Eu queria que tu falasse isso. Como é que o União Ateneu tá se readaptando a essas mudanças, né? Tiveram várias mudanças, né? Jogadores novos, jogadores que saíram. E
falar um pouco do jogo, né? O que é que falta? Foi no detalhe, né? Foi no detalhe. Bom, primeiramente, boa tarde a todos que estão assistindo. É como você falou, nós já imaginávamos que o jogo ia ser um jogo forte. Todos os jogos, inclusive aqui dessa edição, vão ser todos bem parelhos. As equipes estão bem fortes em questão de nível. Nossa equipe esse ano passou por uma grande reformulação, tivemos alguns desfalques. Alguns atletas nossos optaram por jogar por outras equipes, mas nós estamos aqui trabalhando para conseguir manter o nível ou até melhor do que a temporada passada. A equipe do Henrique Jorge, nós sabemos da qualidade deles, há anos que jogam juntos, comandado ali pelo Nirla, então nós já imaginávamos que ia ser um jogo bem difícil e foi, como você bem falou, foi definido agora nos detalhes, tipo, no último período. Detalhes assim, bestas, que a gente vai corrigir durante a semana nos treinos para que no próximo jogo a gente não repita esses erros e a gente consiga a nossa primeira vitória aqui na Liga. De bola. Como eu tava falando, né, Marcelo, vão ser... tá sendo imposto a todos os times um nível muito alto desde o início, né? Acho que a gente sabe, né, com todo respeito a todos os times que participam, mas temporada passada não era assim. Tinha jogos mais fáceis, jogos mais difíceis, mas primeira divisão agora, né, jogo de gente grande, e a gente espera que só aconteçam jogos assim desse nível pra gente estar transmitindo pra vocês como presente pra gente. O Rafael Lassans, que foi um dos MVPs, pediu você como MVP já antecipou, Bruninho MVP, e a gente já viu que você tá vindo forte aí pra comandando o time da equipe do Aninho Ateneu. Primeiramente, um abraço aí, Fitch, obrigado aí pela saudação. Rafael Lassans joga muito. E é isso. Como você bem falou, todos os jogos vão ser pegados, puxados, porque a competição, ela aumentou o nível bastante em relação à temporada passada, e isso é bom pro nosso basquete, bom pros atletas, bom pra dar incentivo às equipes pra melhorar cada vez mais, e é isso, tipo, a liga a todo ano vem crescendo, essa temporada promete, não tem favorito, desde a temporada passada nós não temos favorito, isso é bacana demais, porque todos os times têm capacidade, tem chance de chegar ao título, então isso é muito bom, muito motivante para as equipes para continuar treinando e tal, os professores, enfim. Então, um abraço aí a todos que assistiram, um abraço a toda a galera aqui da Liga, a equipe, vocês fazem um trabalho muito bom, eu que também estou por dentro aqui, sei como é o trabalho, sei como é desgastante, sei como vocês trabalham para acontecer, e está acontecendo, nós somos testemunha disso, nós que jogamos, nós que acompanhamos pelos bastidores, sabemos que o trabalho é bem feito e que nós possamos continuar com esse trabalho que só o basquete agradece, tá bom? De bola. Bruninho, obrigado demais. Valeu a participação. Tamo junto. Até o próximo jogo. Valeu. A gente volta já, hein? Com o próximo personagem do jogo. Aí, ó. Rapaz, sem brincadeira, tu viu aquele que eu tava caindo e joguei ainda de esquerda sentado. Aqui dali fora, eu vou até cair. A gente tá ao vivo aqui, as meninas estão conversando. Não, pode falar, fala agora. Não. O Nilo tava falando aqui do passo que ele fez sentado. A gente vê que ele foi uma parábola na mão do João Felipe. E era um dos dois pontos que eu queria falar. Primeiro, tu tá jogando com um quarterback em algum time de futebol americano. Que, pô, tava acertou muito passe. A gente já sabe da tua qualidade, a gente sabe do tu não sentou, tu não foi pro banco, tu não foi substituído. Não pude hoje, tu porque não. A gente tava com problemas de defesa ali no rebote. E fez muita diferença. Eu não sou pivô, mas é que eu engano na 4, porque eu tenho essa qualidade um pouco no passe, né? Já pego aqui, já saio ligando, posso levar a bola, a gente faz os meninos da frente correr. Lá atrás eu plantei uma semente pra jogar até 50 anos. Vou ficar só passando a bola pra esses caras correrem. Certíssimo, tá? E é o que a gente quer, não pare não, não Show. Pare não. E aí se a gente tava conversando aqui, né? O Nilen, um dos destaques do jogo, talvez o destaque maior, né? Porque vários Ramires, Adrian, bem, João Felipe bem. Também. O João Felipe era o até conjunto, um dos, o conjunto, a gente o conjunto, mas saiu muito dos passes desse cara. E a gente sabe da qualidade da equipe, defendem muito bem, né? Acho que todo mundo que entra no time já entra com a filosofia, né? Mas que muda. Henrique Jorge tem que defender forte. A gente trabalha sempre com esse pensamento de que a gente é uma equipe baixa. Os meninos são um pouquinho franzinos. Você vê o Ramires ali, o Bebeto pequenininho, o Drew é fortinho, mas é pequeno também. Então a gente vai sempre
ter que ser um pouco físico, né? Às vezes a gente peca um pouco no calor do jogo, na leitura, acaba chegando um pouco mais forte, fazendo faltas. Mas por se tratar de equipes mais fortes, mais altas, acaba isso acontecendo, isso é natural. Eu cobro que os caras tentem corrigir essa chegada para não fazer tanta falta, tanto que a gente estourou várias vezes, acho que em todos os períodos a gente acabou estourando, mas muito pela intensidade, né? Acredito que tenha sido a primeira partida, a gente ainda tem muito a corrigir. É, nós temos um elenco modificado para essa temporada, perdemos algumas peças, mas a gente sempre vai trabalhar com o que a gente tem. É, a gente é uma equipe de projeto social, a gente sempre vai fabricar nossos atletas. Claro que sempre um atleta que goste de participar do projeto Henrique Jorge, que queira treinar principalmente, que se for só para jogar, a gente não engloba no nosso projeto. A gente tem que manter o negócio ativo, então a maioria das pessoas que já foram lá bater uma bolinha acha que vai jogar porque jogou em tal canto, em outros lugares, mas acaba não ficando por muito tempo porque a filosofia lá é o trabalho. A gente trabalha lá toda terça e quinta. A água do Henrique Jorge é diferente, né? Isso, a gente gosta disso, a gente mantém, né, o negócio ativo, até porque quando alguém entrar em quadra para enfrentar o Henrique Jorge, ele vai enfrentar o Henrique Jorge. Com todos os atletas lá da base, da periferia, lá das adjacências do Henrique Jorge, ali pertinho, Alto Nunes, no Ceará, Tânio Bezerra. Então vai enfrentar o Henrique Jorge. Não é a equipe que você vai... Quem é esse cara que tá jogando o Henrique Jorge? Sempre vai ver lá o Ramires, o Bebeto, o Adrian, que são referências dentro do projeto. É, servem de espelhos para os mais novos também. E a gente vai sempre tocando aí. Se a galera vacilar, a gente vai beliscar, como a gente beliscou hoje. Uma equipe muito forte, a equipe da Ateneu. Uma equipe que tem uma vantagem sobre a gente com relação a garimpar atletas por ter bolsas, né? Os atletas lá recebem para estudar, né? Então isso aí já eleva demais o nível da equipe, que pode trazer bons atletas, apesar de que eles perderam alguns atletas também. Mas nós também perdemos e hoje, não vou dizer revanche, né? Porque naquela eles levaram melhor e foram até o terceiro lugar da competição. Mas a gente ficava entalado com aquele jogo lá. É, uma derrota que a gente estava muito bem na partida. Foi uma revanche mesmo. Tava encarado, até pela transmissão aqui já virou um derby, eu tava falando, né? Virou um clássico, jogar, Henrique Jorge. Com basicamente, o que acontece também no Sub-17 com o BJB. É isso, fato. São jogos bons, saudáveis, né? Físicos, correria, mas sempre leais, né? Isso aqui é o mais importante do basquete, que no final de semana que a gente tira para jogar, no outro dia a galera vai estudar, vai trabalhar. Então, o mais importante disso é a lealdade. É, que quem tiver melhor no dia, ou preparado melhor, que leve a vitória. E hoje o Henrique Jorge saiu com a vitória. Queria agradecer os meus atletas pelo empenho, pela dedicação. As meninas ali, as esposas, namoradas e alunos do projeto que vieram ali apoiar. A família isso é muito inteira, importante. Né, isso. Até naquela horazinha do lance livre, escuta ali um erro, o cara tá aqui preparado para bater o lance livre, escuta assim um erro bem de longe assim, aí acaba desconcentrando, isso tudo conta. Então isso tudo conta a nosso favor. A gente tem um projeto contando o total, todas as escolinhas adultas devem dar 70 pessoas, diretamente e indiretamente, com pais, namorados, esposas, aí passa de 150 fácil. Cara, então é isso. Obrigado demais. Parabéns pela primeira vitória. A gente sabe quanto é importante estar começando com vitória. Né? A gente sabe o nível que vai ser imposto a cada equipe nessa primeira divisão. Né? É jogo difícil de iniciar ao fim. É só pedreira. E aí é o que a gente quer. É o que a gente quer, que todos os times vão crescer, todos os times vão evoluir, vão estar trazendo pra gente um espetáculo como vocês trouxeram hoje. Então, obrigado demais pela participação e pela vitória também, Guilherme. Obrigado, Thiagão. Eu queria parabenizar aí a Rede Aspab e a Liga Cearense pelo excelente trabalho. Eu acho que basquete assim no Ceará nunca se viu. A gente está falando, eu não estou falando só de basquete dentro de quadra, né? Se fosse só dentro de quadra, é espetacular o que está acontecendo. Estão na Liga, na Série A, 12 equipes das melhores do estado. Então, quem está aqui pode se dizer que está entre os 12 melhores do estado. A Série B tem aí, se eu não me engano, 28 equipes. Ou seja, 12 com 28 dá 40, né? 40 equipes aí. Então, tendo aí 40 equipes no masculino, mas sub-17, sub-15, sub-20, feminino, adulto, sub-20, sub-17 também. Então, eu até acabei me perdendo aqui, porque é basquete, cara, que não para. E, aliado a essa questão quadra, a Rede Aspab também faz um trabalho fantástico com as suas escolinhas, né? Já colocou times dentro da liga? Sim, já temos equipes aí. Nós, por exemplo, do projeto Henrique Jorge, temos o sub-15 e o sub-17 também para estrear. Nós temos lá em torno de 40 atletas na base. O BJB tem, acho que, 50 e o Pantanal tem 100 atletas. Ou seja, já dá 200 atletas
que é aquela questão da semente, né, cara? A gente tá só plantando que isso aqui não vai morrer nunca. Verdade. Se a gente for pegar só aqui e não tiver a renovação, aí o Nisley para, quem vai substituir, quem vai subir? Ninguém. Para o Evandro, para aí essa galera mais velha, Thiago, Raul. Tem que ter renovação. Tem que ter renovação. Isso que é o bacana da liga, é a renovação. Então, cara, eu só tenho que tirar o chapéu, agradecer pelo apoio, que nós somos um projeto... Somos um projeto que recebe o benefício da liga, né? Com bolas, uniformes, ajuda nas taxas de arbitragem, inscrição. Tá? Então, isso daí pra gente é sensacional. Vou me perder nas palavras em questão de elogios, é isso aí. Não tenho nem o que falar, porque é fantástico, é fantástico. Queria parabenizar a todos. Falar aqui, não vou falar nomes, porque são várias pessoas que englobam aí a liga e a Rede Aspad, mas... Que todos se sintam abraçados aí, parabenizados pelo excelente trabalho. E você também, eu tô ali, quando eu meto a bola de três, eu fico doido pra olhar, mas a humildade não deixa, porque senão eu ia fazer assim, vai pra tu. O quê? Valeu, coroa! O meu comentarista, que é a máquina. Valeu, galera. Nili, obrigado boa demais, tarde. Viu? Tamo junto, não sai daí, a gente volta já pro nosso encerramento. É isso aí, moçada. Estamos on pela última vez nesta temporada. Tá certo? Nesta transmissão. Porque a temporada está só começando, a temporada 2022. Então a gente está encerrando essa transmissão. Ativem as notificações, porque a gente trouxe dois jogaços. Dois jogos de nível de finais aqui na Liga Cearense. Liga Ouro, a gente trouxe dois jogaços para vocês. Então ativem as notificações para não perder nenhum jogo. Beleza? Obrigado demais a você que curtiu, comentou, compartilhou. Ativou as notificações aqui e seguiu o canal da Aspab TV, tá certo? Tamo junto demais e lembrem-se, botem na cabeça e coloquem também em todos os comentários aí, ó, #A Liga Tá On. Tamo junto e até a próxima. Valeu, bom domingo.